Olá, o Por Trás do Espelho está começando. Hoje nós vamos falar sobre um tipo de câncer que mais afeta a população gaúcha, o melanoma. Para falar a respeito deste assunto, nós estamos com o dermatologista, o Dr. Fernando de Stefani. Doutor, por que que este é um tipo de câncer que mais afeta a população no Rio Grande do Sul? Na verdade, não dá para dizer que mais afeta, é um câncer mais grave que existe. Em números, existem outros tipos de cânceres que são mais comuns, tipo carcinoma basocelular, carcinoma epidermoide. O melanoma é o que tem menor incidência em número, mas ele tem a maior gravidade em letalidade, ele mata muito. Desde o início, quando ele é descoberto, ele já emite metástases, que são células à distância que atingem outros órgãos, os ossos, outras partes do corpo. Dá para se dizer que ele atinge muito no Rio Grande do Sul por vários motivos. Primeiro, a nossa característica de nos cobrirmos assim com muita roupa durante o inverno e chega o verão, se expõe ao sol. Em 2014, de acordo com o INCA, Instituto Nacional do Câncer, o Rio Grande do Sul registrou 534 novos casos da doença a cada 100 mil habitantes. Um número alto se comparado ao país inteiro, onde foram registrados 576 mil ocorrências do melanoma. O melanoma é originário do melanócito, a célula que produz a pigmentação da pele. Onde é que a gente tem essa pigmentação? Na pele e na íris do olho. Então, existem casos de melanoma também em olho. O INCA também divulgou na pesquisa que neste ano vão ser registrados cerca de 182 mil casos de melanoma, o que equivale a 31,5% dos casos de câncer. A doença é a segunda principal causa de morte no Brasil e no mundo, atrás apenas das doenças cardiovasculares. Quais são os sintomas, doutor, desse tipo de câncer? Os mais comuns, o que é que são? Sinais escuros, pretos, que aparecem repentinamente, ou manchas prévias, sinais prévios que a pessoa já tem e passam a apresentar. Vermelhidão, aumento de tamanho, mudança de cor com um fator assim irregular, ele muda metade dele só. Aparecimento de sinais perto dele, que se chamam sinais satélites. Qual é o tratamento mais indicado para esse tipo de doença? Sempre cirurgia, uma margem ampla, um corte grande, mandar ser feito um exame anatomopatológico, que é a tal da biópsia, né, que se manda embora popularmente, um acompanhamento depois anual, no mínimo 5 anos, e vários outros exames, ecografia, raio-x, o exame da pele, ver se não tem outros sinais que surgiram, controle rigoroso. Como é que é feito o diagnóstico? Diagnóstico clínico, né, para quem conhece bem, analisar a lesão, caso haja dúvida, uma biópsia. Quais são as formas de prevenção desse tipo de melanoma? Sol, prevenção do sol, cuidar o torrão, né, do sol, que do branco querer ficar bronzeado logo. Pessoal que não pega a cor, não adianta querer se expor demais, que não vai ficar. Um autoexame de 3 em 3 meses, ficar sem roupa na frente de um espelho grande e passar a se examinar. O Por Trás do Espelho está ficando por aqui. Hoje nós falamos sobre o melanoma, um tipo de câncer que mais atinge a população gaúcha. Nós nos vemos novamente terça-feira da semana que vem. Até lá. Tchau.